nosso caso está na hora de acabar. Há um adeus em cada gesto, em cada olhar, mas nós não temos a coragem de falar. Nós já tivemos a nossa fase de carinho apaixonado, de fazer versos, de viver sempre abraçados naquela base do só vou se você for. Mas de repente fomos ficando cada dia mais sozinhos, embora juntos cada qual tem seu caminho. E já não temos nem vontade de brigar. Tenho pensado, e Deus permita que eu esteja errada, ah, eu estou desconfiada, que o nosso caso está na hora de acabar. De acabar.